Olá! Bem-vindo às histórias para dormir do canal Sonhos Antigos. Eu sou Lucas e hoje te convido a embarcar em uma jornada suave pelo coração do Egito Antigo. Uma viagem lenta, feita para acalmar sua mente e guiar seus pensamentos em direção ao descanso. Relaxe e permita que cada palavra seja um sopro de tranquilidade. Antes de começarmos, sinta o peso do seu corpo afundando suavemente no colchão. Respire fundo, solte devagar e deixe que a calma se espalhe dos pés à cabeça. A cada respiração, uma preocupação se dissolve. O mundo lá fora fica distante e aqui dentro apenas silêncio, suavidade e descanso. Imagine agora um céu estrelado sobre o deserto egípcio. A lua cheia refletindo nas águas tranquilas do Nilo, as margens do rio iluminadas por tochas distantes, e templos antigos se erguendo em paz. Esse é o palco onde nossa história começa. Um Egito banhado em mistério e em sonhos eternos. Dizem que o Nilo é um rio de vida e memória. Suas águas refletem não apenas a lua, mas também os sentimentos dos deuses. E cada onda suave guarda segredos antigos, segredos de amor, de renascimento e de esperança. Histórias que atravessam o tempo como um canto, embalando o coração de quem as ouve. Entre templos de pedra dourada e campos férteis iluminados pelo luar, ergue-se um reino próspero e justo, governado por Osíris, o Senhor da harmonia. Ele não reinava apenas sobre a terra, mas sobre os corações. Seu olhar trazia paz, e sua voz era como música que guiava todo o Egito. Ao lado dele estava Ísis, a deusa da magia e da compaixão. Seus olhos guardavam o brilho da lua, e suas mãos carregavam a ternura da vida. Unidos, eles formavam um laço perfeito, um amor que não apenas tocava o coração dos mortais, mas que mantinha o próprio equilíbrio do mundo. O Egito florescia sob esse reinado sereno. As colheitas eram abundantes. As águas do Nilo corriam em harmonia, e a cada nascer do sol, o povo despertava com a certeza de estar protegido. Osíris e Ísis eram mais do que governantes. Eram a promessa de um amanhã seguro. Mas como toda luz, sempre há uma sombra que se aproxima. Entre as dunas do deserto, um coração se inquietava. Um olhar distante carregava inveja e ambição. Sete, o deus da tempestade, observava em silêncio. E em sua alma nascia um desequilíbrio. Não de violência imediata, mas de sentimentos que cresciam como areia em ventania. Assim, sob a lua do Egito, entre amor e harmonia, a história que atravessaria eras começava a se mover. O ciclo do destino girava lentamente, guiado pelo amor de Ísis, pela justiça de Osíris e pelas sombras inquietas de Sete. E você que escuta esta história agora, pode se deixar levar pela suavidade dessa jornada, até que o sono chegue com calma. No coração fértil do Egito, o reinado de Osíris florescia como um jardim eterno. As margens do Nilo eram cobertas de colheitas abundantes. O vento soprava leve entre os campos dourados e o povo caminhava em paz. Grato por cada dia, grato por cada noite. Havia uma sensação de equilíbrio, como se todo o universo respirasse em harmonia. Osíris não governava com rigidez, mas com compaixão e justiça. Seus olhos verdes refletiam esperança, e suas palavras eram como rios que acalmavam o espírito. Ele era mais do que um rei, era um guia para todos, um guardião da vida, que ensinava ao povo que prosperidade verdadeira nasce da união e do respeito. As festas em sua honra iluminavam as noites. Tochas refletiam no Nilo,
como estrelas dançando sobre as águas. Homens e mulheres cantavam, crianças riam e brincavam, e os templos ecoavam cânticos suaves, louvando a abundância e agradecendo a terra por cada fruto colhido. Era um tempo de alegria simples e de fé viva. Nos templos de pedra, sacerdotes recitavam orações em silêncio profundo. Eles acreditavam que cada palavra sustentava a ordem do cosmos. E assim, o Egito inteiro se mantinha em sintonia com o coração de Osíris. Não era apenas um reino, era um reflexo da própria eternidade, onde cada vida era parte de algo maior e sagrado. A imagem de Osíris sentado em seu trono, cercado de símbolos de equilíbrio, era um sinal de esperança para todos. Ele representava a fertilidade da terra, a fluidez das águas e a certeza de que o sol sempre voltaria a nascer. Seu reinado era uma promessa de que a vida sempre encontra caminhos para florescer. Mas sua grandeza não era apenas de poder, era também de bondade. Osíris acolhia os humildes, ouvia as vozes mais simples e tratava cada pessoa com dignidade. Essa proximidade fazia o povo sentir-se protegido, como se vivessem sob as asas de um Pai eterno, sempre presente, sempre compassivo. Sob seu olhar, o Egito se tornava mais do que um reino. Era uma família unida, ligada pelo rio, pelo sol e pelas estrelas que guiavam o deserto à noite. A cada gesto de Osíris havia um lembrete de que a verdadeira riqueza não está em ouro, mas na harmonia entre os corações. Era impossível não sentir paz ao ouvir seu nome, Osíris, o guardião da vida, aquele que trazia calma às tempestades da alma. Seu reinado era como um cântico suave que embalava o Egito e como uma melodia antiga. Esse cântico ainda ecoa, sussurrando ao vento que a justiça é eterna. Assim, noite após noite, o Egito se tornava reflexo da harmonia dos céus. E você, que ouve essa história, pode se imaginar caminhando por essas margens tranquilas. Respire fundo, sinta a calma. Deixe que o silêncio do Nilo envolva sua mente e permita que essa paz antiga se torne também a sua paz interior, antes do sono chegar. Entre os jardins floridos e as águas do Nilo, havia uma presença que encantava a todos. Ísis, a deusa da magia, da sabedoria e da compaixão. Seus olhos brilhavam como a lua cheia, e sua voz tinha a suavidade da brisa noturna. Ela não apenas inspirava respeito, mas também despertava amor em cada coração que tocava. Ísis caminhava entre o povo com serenidade. Ela não se colocava distante, mas próxima, como uma mãe amorosa. Suas mãos eram símbolo de cura, seu sorriso um bálsamo de esperança. Onde Ísis estava, o medo se desfazia, e em seu lugar nascia a certeza de que havia sempre luz, mesmo em noites escuras. Ao lado de Osíris, Ísis formava a união perfeita. Ele representava a força e a ordem. Ela, a ternura e a magia. Juntos, equilibravam o mundo, como sol e lua, como rio e deserto, como respiração e silêncio. Era um amor profundo que mantinha o universo em equilíbrio suave. Essa união não era apenas um vínculo sagrado. Era também humano, cheio de carinho e cuidado. Os dois partilhavam olhares silenciosos, gestos simples que revelavam um laço eterno. O povo via neles o reflexo do amor verdadeiro, um amor que não se prende ao tempo, mas que atravessa a eternidade, renovando-se a cada amanhecer. Ísis era também a guardiã da sabedoria oculta, conhecia segredos antigos, dominava palavras que curavam e símbolos que protegiam.
Sua magia não era de destruição, mas de renovação. Ela era a ponte entre o visível e o invisível, entre o que os olhos veem e o que a alma sente. Nos jardins sagrados, crianças corriam livres sob seu olhar. Ela sorria, e cada sorriso parecia florescer em forma de flor. Era como se a própria natureza respondesse à sua presença. Árvores balançavam suavemente, flores se abriam como em saudação, e até a água do Nilo parecia cantar quando Ísis passava. Para os egípcios, Ísis não era apenas uma deusa. Era um abraço constante, uma promessa de que a vida sempre se ergue após a queda. Ela era memória, era esperança, era futuro, e ao lado de Osíris, tornava-se símbolo de um ciclo perfeito, amor e justiça caminhando juntos, sustentando o equilíbrio do mundo. Esse amor não vivia apenas nos palácios ou templos. Ele estava no coração do povo, no cuidado das mães, no trabalho dos agricultores, no canto dos pescadores às margens do rio. Era um amor que unia todos e que transformava o próprio Egito em uma grande família, protegida pela ternura divina. Assim, entre rios, jardins e estrelas, florescia a união de Ísis e Osíris. E ao ouvir essa história, você pode se perguntar: se estivesse no Antigo Egito, o que mais te encantaria? As águas do Nilo refletindo a lua, os templos dourados ao longe, ou o amor eterno dos deuses? Compartilhe nos comentários o que mais tocaria seu coração. Mas, em meio à harmonia, havia um coração inquieto. Set, o deus do deserto e das tempestades, observava à distância. Sua presença era como uma sombra que se alonga lentamente, um vento seco que corta o silêncio da noite. Ele não celebrava a paz, não se alegrava com a abundância. Dentro dele crescia algo diferente. A cada colheita farta, a cada riso de criança, Set sentia o peso da inveja. Era como se o brilho de Osíris apagasse sua própria chama. Não havia sangue ou gritos, apenas um incômodo silencioso, um desconforto que se transformava em nuvem pesada, pronta para descarregar a tempestade. No deserto árido, Set caminhava sozinho. A areia queimava sob seus pés e o vento soprava em turbilhões, ecoando sua inquietação. Ele olhava para o Nilo fértil e sentia que aquela prosperidade não lhe pertencia. Sua alma, cercada de secura e silêncio, ansiava por algo que não conseguia nomear. A inveja, no entanto, não é um grito. É um sussurro que cresce aos poucos. É como uma sombra que se estende com o pôr do sol. Discreta, mas inevitável. E assim era com Set. Ele não se sentia parte daquela harmonia. Seu coração se afastava. Como dunas que se separam do rio, o povo, distraído em sua paz, mal percebia. Para eles, Set era apenas mais um deus. Alguém distante, ligado ao deserto e às tempestades, mas dentro dele algo pulsava. Não era ódio aberto, mas um desequilíbrio silencioso, uma ausência de calma, que crescia como tempestade no horizonte. As tempestades de areia eram reflexo de seu espírito, redemoinhos que se erguiam do nada e se desfaziam com o vento. Ninguém sabia explicar sua origem, mas quem olhava ao longe podia jurar ver a sombra de Set no meio da ventania, como se a própria paisagem revelasse sua inquietude. Enquanto Osíris e Ísis espalhavam amor e harmonia, Set acumulava silêncio e solidão. Ele se tornava um reflexo do deserto que representava amplo, vasto e vazio. E na imensidão desse vazio, seu coração se preenchia de sentimentos confusos que se agitavam como dunas sob o vento. Não era ainda uma ameaça, era apenas uma sombra crescente,
como uma nuvem distante que todos veem, mas ignoram. Como um trovão que ecoa fraco e parece inofensivo, mas dentro de Sete algo se acumulava e o equilíbrio que sustentava o Egito começava a se inclinar. Assim, sob as estrelas silenciosas, o Egito vivia em paz, mas o vento já trazia sinais de mudança. A harmonia não estava perdida, mas uma inquietação já nascia nas dunas. E você, ao ouvir essa história, pode sentir essa dualidade: a calma do Nilo e o silêncio do deserto. Permita-se escolher agora a calma e repousar nela. Quando a sombra finalmente se abateu sobre Osíris, o equilíbrio do Egito vacilou. O povo chorava em silêncio e o Nilo parecia correr mais lento. Mas Ísis não se deixou vencer pela dor. Dentro de si havia um fogo sereno, um chamado de coragem, que a guiaria em uma jornada de esperança. Ísis não via a morte como um fim, mas como uma passagem. E se havia passagem, havia também retorno. Assim, ela tomou para si a missão de buscar o corpo de Osíris. Seu coração não conhecia medo. A cada passo, era a esperança que a movia. O amor era sua bússola. Ela caminhou pelas margens do Nilo, subiu pelas dunas do deserto e enfrentou noites de silêncio profundo. Em cada parada, orava em voz baixa e seu sussurro era levado pelo vento, ecoando entre estrelas como um pedido terno ao universo para que o amor fosse mais forte que a escuridão. Ísis não estava sozinha em sua busca. Deuses menores a acompanhavam em silêncio. Animais sagrados lhe mostravam caminhos ocultos. Até o vento, às vezes cruel, parecia suavizar-se diante dela. Era como se o próprio Egito reconhecesse sua coragem e abrisse trilhas invisíveis para seus passos. As noites no deserto eram frias, mas a chama da esperança aquecia sua alma. A cada estrela que brilhava no céu, ela via um sinal, um lembrete de que o amor não se perde, apenas muda de forma, e que, em sua essência, sempre encontra um jeito de retornar. Ísis cruzava aldeias, templos e campos. Em cada lugar recebia orações e gestos de apoio silencioso. O povo via nela não apenas uma deusa, mas uma mulher em busca de seu amado. Esse amor inspirava a todos e reacendia a fé, mesmo nos corações mais cansados. Em barcos silenciosos, Ísis navegava pelo Nilo. A lua refletia sobre as águas e seu coração batia firme, compassado com o rio. Ela sabia que cada curva do caminho a aproximava do reencontro. Não havia pressa, havia apenas confiança de que o destino se cumpriria. Entre dunas e margens, Ísis reunia fragmentos, peças de memória, pedaços de esperança. Cada achado era guardado com carinho, não importava o esforço. Ela sabia que o amor verdadeiro não se quebra diante da ausência. Pelo contrário, é na ausência que se revela mais forte. E assim, passo a passo, noite após noite, Ísis seguia firme. Sua jornada não era apenas pelo corpo de Osíris, era pela renovação do mundo. E você, que escuta agora, pode imaginar-se viajando com ela, sentindo o vento do deserto, o brilho da lua no Nilo e o silêncio suave que convida ao descanso. Enquanto Ísis avançava, o deserto se estendia como um mar silencioso. As dunas se moviam lentamente com o vento, e cada passo dela parecia conversar com a areia antiga. Mesmo na vastidão solitária, havia esperança pulsando no ritmo de seu coração, guiando-a suavemente rumo ao reencontro com Osíris e à continuidade da vida que ela tanto amava. O sol surgia lentamente no horizonte,
pintando o deserto de tons dourados. Ísis parava para contemplar a luz suave e sentia que o mundo respirava junto com ela. Cada reflexo da água do Nilo parecia murmurar segredos antigos, histórias de amor, coragem e renascimento, que apenas os corações atentos conseguiam ouvir. E o dela escutava tudo com reverência. Ela encontrava pequenos sinais pelo caminho, flores que surgiam entre a areia, pegadas de animais sagrados, sombras que se alinhavam com a luz da lua. Tudo era pista, tudo era magia silenciosa, que dizia: você não está só. Continue, pois a esperança te guia. E a cada passo, o coração de Ísis se enchia de confiança. À noite, quando as estrelas se refletiam no Nilo, Ísis sentia uma presença suave ao seu lado. Era a lembrança de Osíris, seu espírito tranquilo, como se dissesse que não importava o tempo nem a distância. O amor verdadeiro encontra caminhos, e em cada batida de seu coração, essa verdade se tornava mais forte. Mesmo diante de desafios invisíveis, Ísis avançava com serenidade. Cada sombra se transformava em aprendizado, cada obstáculo em força interior. O deserto não a amedrontava, nem a solidão a paralisava. Ela sabia que o universo conspirava a favor do amor e que nada poderia deter sua missão silenciosa. Durante a travessia, pequenas criaturas surgiam, guiando seu caminho. Um falcão pairava ao longe. A brisa trazia sussurros de deuses antigos, e o Nilo parecia brilhar em resposta à sua presença. Era como se a própria natureza reconhecesse a coragem que ela carregava e ajudasse a abrir caminhos invisíveis em cada curva do rio. A cada amanhecer, Ísis se sentia mais próxima do seu objetivo. O corpo de Osíris estava além da visão comum, mas a intuição da deusa não falhava. Ela sentia o chamado da vida, e o eco do amor eterno ressoava em seu peito, um lembrete de que, mesmo na ausência, o vínculo verdadeiro permanece intacto, e a esperança nunca se perde. No coração do deserto, cada passo se tornava poesia silenciosa. A areia cantava sob seus pés, o vento trazia memórias do passado, e Ísis caminhava com suavidade, com confiança, com fé, sabendo que cada noite escura era apenas prelúdio para a luz, e que seu amor encontraria a maneira de vencer o silêncio. E assim, noite após noite, ela continuava sua busca, não apenas pelo corpo de Osíris, mas pela renovação de toda a vida. E você que escuta agora pode sentir o ritmo do deserto, o murmúrio do Nilo e imaginar a coragem de Ísis, enquanto o sono suave começa a envolver seus pensamentos. Depois de longas jornadas, Ísis finalmente se aproximava do local onde o corpo de Osíris descansava. O ambiente era silencioso e sagrado, como se o tempo tivesse diminuído seu ritmo, e cada pedra, cada reflexo da lua, lembrasse a todos do poder da vida e da esperança. O coração dela batia em sintonia com o universo, um ritmo calmo, firme e repleto de amor. A deusa não precisava de pressa. Cada passo era medido, cada gesto carregava respeito. Ela sabia que a força não está na velocidade, mas na paciência e na intenção pura. O silêncio do local era quase um abraço, e ela se sentia protegida por cada sombra, por cada estrela que brilhava no céu profundo. Ao encontrar o corpo de Osíris, Ísis não sentiu medo, sentiu reverência. Cada linha de sua forma, cada traço do seu ser, falava de vida, mesmo na morte. E Ísis, com amor e cuidado, começou seu ritual. Usando palavras antigas e gestos sagrados,
guiada por uma energia que transcende o tempo, uma magia feita de luz e esperança. Velas acesas iluminavam a cena, símbolos antigos brilhando suavemente, e a luz dourada refletia nos olhos de Ísis. Enquanto ela entoava canções de renovação, cada nota era como um sopro de vida, cada gesto uma promessa silenciosa de que a morte nunca seria o fim e que a essência do amor sempre encontra seu caminho. O tempo parecia desacelerar, como se o próprio universo contivesse a respiração. O ritual de Ísis não era apenas magia, era a expressão mais pura de coragem e ternura. Cada símbolo, cada movimento reverberava no ar, e a energia do amor começava a transformar o ambiente, como ondas suaves que percorrem a água do Nilo, levando calma e esperança a tudo ao redor. E então, algo mudou. Uma luz dourada preencheu o espaço. O corpo de Osíris parecia brilhar com uma energia antiga. O vento se acalmou. As estrelas refletiram nos olhos de Ísis. E por um instante, o mundo parecia inteiro novamente, como se cada coração pudesse sentir o renascimento que acontecia ali. O amor de Ísis não apenas reviveu Osíris, ele despertou a certeza de que a vida segue e que mesmo nos momentos de escuridão, sempre há uma chama pronta para reacender. Horus, filho sagrado, aguardava o momento de nascer, símbolo de continuidade, de que cada ciclo se renova e de que cada história encontra seu caminho. Ao contemplar o renascimento, Ísis sorriu com ternura. O Egito inteiro parecia respirar junto com ela. O Nilo refletia a luz dourada e as árvores dançavam suavemente com a brisa. O amor que moveu aquela jornada era mais forte que qualquer ausência, mais persistente que qualquer sombra. E você, que ouve agora, sente a paz que ele traz. E ao imaginar essa cena, você percebe que a esperança nunca morre, que o amor verdadeiro encontra sempre seu caminho e que mesmo diante de desafios, a vida se renova. Se pudesse contar, qual momento dessa história tocou mais seu coração? Compartilhe nos comentários e deixe que sua própria luz brilhe junto à narrativa do Egito Antigo. Com Osíris ressuscitado e Horus prestes a nascer, o Egito vivia um momento de renovação. O Nilo brilhava sob a luz da lua e a brisa noturna acariciava as margens douradas. Tudo parecia respirar lentamente, como se o próprio tempo tivesse se acalmado, para que cada ser pudesse sentir a paz profunda que se espalhava pelo reino. Horus, o filho sagrado, nasceu sob a proteção de Ísis. Seus olhos refletiam o céu, e cada movimento pequeno parecia carregar o peso de gerações. O Egito inteiro sorria em silêncio, pois a continuidade da vida estava garantida, e cada coração humano sentia o sopro do futuro, cheio de promessas e possibilidades infinitas. Os campos, antes apenas verdes e férteis, agora vibravam com a energia da renovação. Flores surgiam de maneira suave. O Nilo corria mais leve e brilhante, e até o deserto parecia inclinar-se em respeito, como se cada grão de areia celebrasse o amor que vencera a escuridão e a esperança que nunca morre, mesmo diante da ausência ou do silêncio. Osíris, agora guardião do além, observava tudo com serenidade. Sua presença era tranquila, mas firme, como a luz que nunca se apaga. Ele representava o ciclo eterno da vida, do nascimento, à morte, à renovação. E cada ser que olhava para ele sentia uma segurança silenciosa, como se a própria essência do universo estivesse ali,
ao alcance do coração. O Nilo refletia o céu matinal. As aves sagradas voavam em círculos suaves e o Egito despertava lentamente. O calor da luz dourada tocava templos e margens, enquanto o povo caminhava sorrindo com gratidão, pois cada gesto de amor divino transformava-se em bênção e a harmonia reinava mais forte do que nunca. A deusa Ísis observava Horus crescer, confiante e serena. Sua magia, sua coragem e seu amor haviam cumprido sua promessa. O ciclo da vida estava completo, e ao redor dela, cada detalhe do Egito vibrava suavemente, como se cada flor, cada rio e cada estrela guardasse a lembrança da força de um amor eterno, que transforma até a dor em renovação. O vôo do falcão sagrado sobre o Nilo anunciava a continuidade da vida. Horus crescia protegido e guiado pelo amor de sua mãe. O deserto, antes inquieto, agora repousava em silêncio respeitoso, e cada coração que conhecia a história sentia a certeza de que o amor e a coragem sempre encontram seu caminho. Mesmo nos lugares mais áridos, mesmo nos tempos mais silenciosos. Enquanto a manhã se firmava, a luz dourada preenchia cada templo e cada margem. O Egito se tornava um reflexo da harmonia que Osíris e Ísis haviam restaurado. E você, que escuta agora, pode imaginar-se caminhando por esses campos tranquilos, sentindo o sopro do Nilo e a serenidade de cada sombra que dança sob a luz, deixando que sua mente se entregue ao descanso suave do coração. E nesse momento de paz e renovação, você pode refletir: qual lição desta história do Egito antigo mais te tocou? O amor que supera a ausência, a coragem que guia a esperança, ou a certeza de que cada ciclo sempre renasce. Com Horus crescendo sob o olhar atento de Ísis, o Egito respirava em harmonia plena. O Nilo fluía suave, refletindo as primeiras cores do amanhecer, e o vento do deserto trazia consigo o cheiro da terra úmida, como se o próprio mundo celebrasse o renascimento. Cada criatura, cada pedra e cada flor participava silenciosamente desse ciclo de vida. O povo contemplava em silêncio a continuidade do reino. O sol surgia lentamente, pintando os templos de dourado, e os cânticos suaves de gratidão enchiam o ar. Era a celebração silenciosa da renovação, do amor que ultrapassa a ausência e da coragem que transforma o medo em esperança. O Egito inteiro se iluminava com essa energia sutil. Ísis permanecia ao lado de Osíris, e juntos guiavam Horus com ternura e paciência. Cada gesto seu transmitia aprendizado, cada olhar seu transmitia proteção. O amor deles agora não apenas existia entre deuses, mas respirava em cada ser humano e em cada detalhe da natureza ao redor, relembrando que a vida sempre se renova. O deserto, antes inquieto, agora parecia repousar. As dunas ondulavam lentamente, quase em reverência, e o vento carregava apenas a suavidade das memórias antigas. Tudo se ajustava ao ciclo natural da vida, como se o Egito inteiro tivesse aprendido que a paciência e a esperança são os pilares invisíveis da harmonia e que cada sombra pode ser transformada pela luz. À medida que o dia avançava, o brilho do sol tocava o Nilo e a água cintilava como prata líquida. O canto das aves se misturava ao murmúrio suave do rio e o mundo parecia um quadro vivo, repleto de cores, de vida e de serenidade. O Egito antigo se apresentava como um lugar onde tudo, mesmo as perdas, se transformava em aprendizado
e beleza. Horus, sob a proteção de sua mãe e a orientação de Osíris, crescia forte e sereno. A continuidade da vida estava assegurada. E cada ser humano que ouvia essa história podia sentir o conforto de que o amor verdadeiro e a coragem não se perdem. Eles são sementes que sempre encontram solo fértil, mesmo nos desertos mais áridos e nos corações mais silenciosos. E assim, com a luz dourada da manhã, o Egito se transformava. O Nilo brilhava, os templos refletiam serenidade e a brisa suave levava consigo a sensação de segurança e paz. O amor de Ísis e Osíris ecoava em cada gesto, em cada sorriso do povo e até nos ventos que acariciavam as margens do rio. Tudo indicava que o ciclo da vida se completara. Você, que acompanha essa história, pode sentir a calmaria que desce sobre o Egito antigo, a suavidade do vento no Nilo, a tranquilidade das margens e o brilho sereno do sol nascente. Respire fundo e permita que essa harmonia se espalhe pelo seu corpo, guiando seus pensamentos para o descanso. Enquanto o mundo desperta lentamente, você pode refletir sobre os momentos que mais tocaram seu coração, o amor que supera a ausência, a coragem que guia a esperança, ou a certeza de que cada ciclo sempre renasce. À medida que Horus crescia sob os olhos atentos de Ísis e Osíris, o Egito vivia em completa serenidade. O Nilo refletia a luz suave do amanhecer, e cada flor, cada pedra e cada onda pareciam celebrar o equilíbrio restaurado. O vento trazia murmúrios antigos, como lembrando que todo ciclo de vida é sagrado e eterno, e que cada história, mesmo silenciosa, deixa sua marca no mundo. O sol se erguia lentamente, pintando templos e margens com tons dourados. Os pássaros começavam seu canto, suaves e harmoniosos, e o Egito respirava tranquilidade. Cada coração que ouvia essa história podia sentir a paz, a certeza de que o amor e a coragem permanecem, e que o ciclo da vida continua, renovando esperança. Mesmo nos lugares mais silenciosos ou distantes. Respire fundo mais uma vez. Sinta seu corpo afundar lentamente no colchão, como se cada célula se rendesse à calma, e permita que cada pensamento se transforme em nuvem leve, levando embora preocupações, tensões e cansaço, e abrindo espaço para sonhos suaves. Que a serenidade da antiga terra do Nilo envolva sua mente. Em cada respiração tranquila, visualize o Nilo ao amanhecer, refletindo o céu com tons dourados e azuis suaves. Sinta a brisa acariciando sua pele e a tranquilidade que se espalha por cada canto do seu ser. Você está seguro, protegido, e cada batida do seu coração se alinha com o ritmo da história, enquanto Ísis e Osíris guardam silenciosamente a continuidade da vida. E Horus observa, símbolo eterno de renascimento. Agora, permita que sua mente viaje lentamente por templos e jardins, que o canto distante das aves antigas embale seu sono, e que cada detalhe da história se transforme em imagens suaves, tranquilas, como um quadro vivo da serenidade, do amor que nunca se perde e da coragem que ilumina mesmo os caminhos mais escuros, tudo convidando você a mergulhar no descanso profundo. Enquanto você se entrega à calma, sinta que cada respiração é um sopro de paz, que percorre seu corpo, do topo da cabeça até a ponta dos pés, e que cada pensamento se dissolve suavemente, como folhas levadas por uma corrente tranquila,
Deixe que a magia do Egito Antigo e a serenidade de Ísis e Osíris embalem seu coração, guiando-o para sonhos suaves e restauradores. E se por um instante ainda houver pensamentos inquietos, imagine-os transformando-se em partículas de luz que flutuam e se dispersam no ar, enquanto você permanece imóvel, calmo e protegido. O Nilo, o deserto e os templos estão ao seu redor, tudo silencioso, seguro, como um abraço eterno que acompanha sua noite. Agora que seu corpo e mente estão serenos, que os pensamentos suaves preencham seu sono, deixe que cada estrela no céu do Egito Antigo acompanhe sua viagem pelos sonhos e que você desperte renovado, com o coração leve e a alma tranquila. Boa noite, querido ouvinte. Que os sonhos antigos o conduzam suavemente até amanhã.